O que ela faz? Ela traz aquelas nuvens de chuva, as nuvens carregadas. Ela está nesse momento na costa do estado de São Paulo. Essa baixa pressão, ela gera um movimento que faz com que as nuvens de chuva que não chegam aqui sejam formadas na nossa região. Além dessa baixa pressão, nós temos também o corredor de umidade da Amazônia. Olha só, ele está bem formadinho aqui, mandando ver na quantidade de chuva, de nuvens aqui da nossa região. Se você já acha isso muito, calma, que tem mais sistema atuando. Um cavalo. Que aquela bagunça na atmosfera faz também com que as nuvens cheguem aqui para a região e tragam também o vento. Então, o vento mais forte é por causa dele, por causa do cavado que está se formando aqui na nossa área de cobertura. E tem ainda mais um sistema previsto para chegar aqui, a frente fria. Ela chega, manda água e depois queda na temperatura. Bora ver como que fica o tempo em algumas cidades. Batatais, máxima de 28. Em Cravinho, só faz 26 hoje. 29 em Guatapará. E em Luiz Antônio, não tem nem previsão do sol dar as caras hoje. Máxima de só 27 graus, com bastante chuva. Chuva acima de 10 milímetros. Então, olha só a expectativa. 14, 24, 20 milímetros. É muita água para cair só para hoje, só nessa terça-feira. Se a gente der uma observadinha nos próximos dias, olha só. Monte Azul Paulista, com 24 milímetros. De hoje, amanhã a mesma coisa, e na quinta-feira esse volume aumenta, são 32 milímetros no radar dos meteorologistas. Aqui é quando chega a frente fria e aí sim o sol nem aparece e as temperaturas começam a cair. 28, depois sobe para 30 e aí cai então para os 27 graus. Olha só a expectativa para Orlândia, hoje máxima de 27 com 24 milímetros, chove bem amanhã também com só 29 de máxima e na quinta termômetros entre 19 e 26 graus, 32 milímetros, ou seja, essa chuvarada.